Sendo sincero, o papo aqui fechado. Quer dar pra mim? Pode, mano. Papo de amigo. Fica à vontade aí, cara. Mas assim, eu acho que você quer dar pra mim, mano. Mas desculpa, eu não quero não, mano. Pô, tu não vai me comer, não? Pode segurar tua bunda aí, fica de boa. Deixa sua bunda na cadeira. Fica sentadinho aí, igual o nerdola que você é, tá ligado? Nerdola esquisito. Tiro, é... Mantenha seu pau na mão aí, vendo hentai, beleza? Seu nerdão de merda. Vai tomar no teu cu, moleque. Cagaram no meu filho, foda-se.